Genoveva, acorda! O que que tá fazendo dormindo essa hora? Ai, eu só tô tirando um cochilinho. Genoveva, o que que é isso? Peraí, que cheiro é? Que bafo! Tá fedendo, guria, vai tomar banho. Ai, vai tomar banho pra quê? Já comi ontem. Tá, olha embaixo desse braço aí. Meu Deus, tá muito ruim. Não é nada. Tá muito ruim, vai tomar banho agora. Não, mãe. Vai tomar banho. Ai. Toda mal cheirosa. Que isso? Ai, não é nada. Genoveva, vai tomar banho. Não, mãe. Vai. Toma banho que acabar com esse mau cheiro. Até minha voz tá falhando aqui. Mas eu tomo e não sai. Eu já aceitei. Vai. Au. Que isso, menina? Ah, tem que arrumar essas coisas aqui. Oi, todo mundo! Mais um vídeo do SOS Estendido. Se tu tá perdida e não sabe o que tá acontecendo, mês passado, em outubro, aqui no canal a gente teve vídeo todos os dias com SOS Everyday e agora tá rolando SOS Estendido, ou seja, mais um mês de vídeo todos os dias. E se tu gosta de saber que vai ter vídeo todos os dias aqui e não vê, comenta aqui embaixo, YouTube! Agora chega de blá e vamos ver o vídeo! Oi! Cabelo tá cheiroso, mas... Nossa! Nossa, essa blusa tava limpa e agora já tá com esse cheiro. Se tu sofre isso que eu sofro, gente, esse truque vai ser assim, ó. Salvador de Pétria. Muitas vezes eu quero usar uma blusa que eu usei ontem, sabe? Quem nunca? E não dá tempo de lavar, precisa muito usar. E ela tá com o quê? Com um CCzinho, tá com um cheirinho, assim, um fedor mesmo. Então a dica é tu colocar naquele zip bag, sabe? Aqueles pacotinhos, tipo de biquíni, ou até aqueles saquinhos mesmo de supermercado. Tu coloca a tua roupa ali dentro, bem dobradinha, e deixa ele bem fechadinho. Tu faz um nó, e se for zip bag é só fechar ele. E coloca no freezer, sim, gente. Deve, eu vou colocar no freezer. Por quê, minha querida? Porque o freezer tem a temperatura elevada, na verdade, abaixo, né? Mas elevada de frio. E faz com que todas as bactérias que estejam causando esse odor, esse fedorzinho, morram. E aí a blusa não vai ter mais o fedorzinho, o cheirinho ruim. E tu vai conseguir utilizar ela por mais um dia sem problema nenhum. Mas lembrando que é muito importante lavar a roupa. Vamos lavar essa roupa aí, gente. Ai, já tô cheirosa, mas... aqui embaixo ainda não tá, e tá coçando, tá assado, tá pegajoso. Ai, e eu passei desodorante. Ai, isso aqui não adianta. Ai, eu vou ter só um jeito. Tomar banho de novo. Outra dica muito boa pra evitar tanto o teu subaquinho e a subaca, né? Vou falar subaca que a gente tem aqui, todo mundo tem. E às vezes aquele CCzinho incomoda, ele incomoda tanto que ele fica meio grudento, sabe? A tua subaca meio grudenta. Eu sei que tu tá me entendendo. E muitas vezes ela acaba roçando e coçando e machucando e aquele fedor vindo. E às vezes tu nem sabe se o fedor é teu, né? Às vezes tu tá assim, será que sou eu ou a fulaninha? Então essa dica é muito boa, que é hidratar a subaca. Tu sai do banho e já passa hidratante. Hidratante corporal, porque vai ajudar que esse odor ele não se prolifere mais e também não asse mais as tuas axilas. Axilaçando, ela vai, né, roçando a tua pele na tua pele e isso vai causando também esse odor, esse cheirinho ruim que a gente não gosta. Tá quase voando. Saí do banho agora. Daí já dá vontade de fazer xixi e já dá vontade de tomar banho de novo, porque eu já tá suando. Ai, como é que eu faço pra parar esse suor aqui? Vai feder a toalha. Vou ter que pegar outra. Outra dica muito, muito boa é quando tu sai do banho, ou até mesmo quando tu for sair, não tem desodorante, teu desodorante tá se machucando, tá o quê? Fazendo aquela coceirinha, é colocar pedrinhas de gelo. Gente, é muito importante que tu coloque com um paninho nas axilas. Por que, Debbie? Porque o gelo queima, o gelo é gelado, mas ele é tão gelado que ele acaba queimando. Olha que loucura! Sério, é muito importante que tu coloque um paninho, um tecidinho ali, pra não ter o contato direto do gelo com a tua pele. E é muito legal que tu faça isso, porque os poros que estão abertos, dilatados, do teu subaco, fechem. É que nem na pele, sabe? No rosto. É a mesma coisa. E isso vai fazer com que o mau cheiro, o odor, ele demore para aparecer. Maravilhosa essa dica. Absorvente ar ainda. Sabe esse cheiro? Não sei porque, eu uso todo dia. E todo dia tem esse cheiro. Ai, será que eu tenho alguma coisa? Espero que não. Ai, aquela desatolada. Mas é o perfume aqui pra ver se disfarça isso.
dica, além do nosso, a subaca vai pros buracos, né? Só falei pra vocês. Onde tem buraco, tá saindo fedorzinho, né? É de orelha, de ouvido, de boca, de outros lugares lá embaixo. Os Países Baixos também. E principalmente pras meninas, principalmente eu acho que só as meninas, na verdade, né? Usam protetor diário. É legal a gente usar protetor diário? É legal usar protetor diário. Porém, ele acaba abafando muito a região íntima e acaba que a nossa vagina fica o quê? Fedorenta. Sai aquele odorzinho. Quando vai fazer aquele xixi que tu vai baixar a calcinha, vem aquele fedor de peixe, sabe? Tu que entra pela narina, vai pro cérebro, tu fica meio tonto e fala, meu Deus, onde que eu me meti? Então é importante evitar usar sempre esses protetores diários, porque eles sim abafam aquela região ali. E aí vem o futum, né? Esse tu não gosta. Pronta, vou fazer minhas unhas. Tô linda. Meu Deus. Acabei de escovar os dentes, já tô com bafo. Por quê? Eu vou matar o Peterson com isso. Eu vou dar um oi e ele já vai cair pro chão. O próximo truque é fazer gargarejo com bicarbonato de sódio. Sim, gente. Querendo ou não, por mais que a gente escove os dentes, passe fio dental, que é muito importante, às vezes nem isso adianta atirar esse mau hálito, tártaro mesmo, que fica na bochecha, nos dentes, na língua, enfim. Então é importante que tu faça pelo menos duas vezes por semana um gargarejo bem legal com bicarbonato de sódio. É só colocar um pouquinho na água e fazer o gargarejo, né? Gargarejar bem. E depois cuspir, tu vai sentir um hálito mais fresco. Não precisa nem de secreto, é um negócio natural. É maravilhoso, dá muito certo. Ai, tô linda. Vou fazer essas selfies. Fazer uma. Não é possível. Não é possível. Passou tudo e nada funciona. É suave. E agora? Você conhecida como a suvaquinha da escola. E o último truque, que é muito legal e tem dado muito certo, que é usar vinagre de maçã, né, Subeca? Vinagre de maçã é tipo óleo de coco, dá pra tudo e tudo funciona, é maravilhoso. O vinagre de maçã, ele tem álcool, então o álcool absorve aquele cheirinho, um fedor, né? Um fedor que é o quê? A gente sai quase voando aqui, o CC, né, asa? É triste, né, gente, eu sei. Mas aí, quando tiver no ônibus, tiver no trem, tiver no metrô, tu não vai ficar preocupado em levantar os braços, porque tu vai ter feito uma compressa de vinagre de maçã. É importante que tu não faça todos os dias, porque isso pode sim alterar o ônibus, o negócio que tem aqui na subaca. Mas é legal que tu faça pelo menos uma vez por semana, por uns 5 minutinhos, gente, em cada lado. Tenho certeza que tu vai ter um resultado muito legal. E depois é só tomar teu banho tranquilamente e passar o teu desodorante normalmente. Ele não vai substituir o desodorante, ele vai prevenir que tu tenha aquele fedor, aquele fedorzinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Coloquem essas dicas em prática e façam fotinhos lá no Instagram. Me marquem e segue lá. Eu sou a Estef. Se cuidem e até o próximo vídeo. Tchau.